o um aqui no canal. Hoje vamos falar mais uma vez a respeito dos Breakout Star, né? Tá rolando a votação aí aonde você pode ter o poder de escolher o jogador que você gostaria de estar vendo no game, tá? Porém, hoje vamos estar tá mostrando para vocês aí, mano, os jogadores que provavelmente estarão nessa box. Por quê? Porque aí a parcial aí de votação está dando muitos votos para esses jogadores, né? A gente tá falando no vídeo anterior aí para vocês votarem em jogadores diferentes, né, já que vocês querem mudança no game. Mas o que tudo indica vai ser mais do mesmo chegando nessa box também, tá, mano? Deixa o likezão de vocês aí, se inscreva no canal, vamos estar falando com vocês aonde vocês pode estar votando ainda, caso você não esteja votado, tá rolando duas votações, tá? Se você ainda não votou, vou mostrar onde você consegue estar votando e também aí hoje vamos mostrar os jogadores que estão chegando aí para essa box, tá, mano? Então comigo até o final do vídeo para você não perder nada. Se não acompanha o Barãozeiro nas redes sociais, é o Barão tiktok, Twitter e o nosso Instagram. Vai ser uma honra ter você por lá fortalecendo e ajudando muito ainda aí o Barão Tá lembrando que temos o nosso canal de lives e se o YouTube que ele não te recomendar o nosso canal de live, as nossas lives, os nossos vídeos, lá no nosso Instagram, através do nosso feed, do nosso é, stories, você vai ficar por dentro de tudo também. Vamos lá então sem mais enrolação para o nosso vídeo? E aquele nosso recado bem rápido, galera, temos a nossa loja aqui, Barão Shop, www. É barãoeshop.com, aonde vocês conseguem camisas muito top também, né? Pode estar aí ajudando o um canal também comprando uma camisa bem top do seu time do coração para sua mulher ou até mesmo o seu filhão, tá? Camisas retrô, entre outras camisas também você vai estar encontrando aqui em nosso site, tá? E caso você não encontre aí a sua camisa aqui do seu clube do coração, temos aí o WhatsApp aqui embaixo aqui, né? Bem do ladinho aqui o WhatsApp clica aí chama a tropa do Barão fala que veio por esse vídeo fala que veio pelo canal para ter aquele descontaço marotíssimo para todos vocês tá então não perca tempo aí ó Barão Shop www.baraoeshop.com e boas compras beleza galera então voltamos aí ó você tá caindo de paraquedas aqui no canal hoje não conhece nada a respeito do canal não conhece nada a respeito do eFootball esse é o canal ideal para você ficar por dentro de tudo né tá rolando uma votação aqui aonde você escolhe os jogadores é, destaque para estar vindo no box é, futura aí, né? Nos próximos dias aí uma box dos Breakout Star é onde você consegue esses tipos de jogadores aqui, galera, ó é, na última vez que veio essa box eu peguei o Cometa Haaland, tá? Lembrando que eu estou pelo Blue Stake se tiver um pouco travando, me desculpe, tá? São essas cartinhas aqui, azulzinha, tá? Eu acho que eu peguei só o Haaland, né? O imparável, e peguei aqui, é, um laponês lá do Celtic, tá? Tá lá pra baixo lá, mano, é perfiltrar que é melhor aqui beleza então aqui ó a outra carta que eu peguei foi esse japonês aí do Celtic tá então essas cartas são as Breakout Star vocês tem uma coisa falando aqui nelas aqui que ó Breakout Star Julho de 2022 beleza então são essas cartas que estarão voltando para o game porém você pode estar votando né e escolhendo o jogador que você quer digamos que é o craque da rodada você pode estar escolhendo tá para isso, mano, você tem que vir aqui no seu game aí, ó, abre o game e vem aqui no, nessa notificação aqui, ó, né, o sininho de notificação. E aqui tem duas pesquisas, tá? Temos aqui a pesquisa da Liga Ian, né, para você votar em jogadores como o Messi, como o Neymar, como o Mbappé também, né. E aqui é os breakout All-Star, tá, que são jogadores aí, né. Pesquisa de revelação em 2023, jovem astro, tá? Então, você clica aqui você vai ser redirecionado para a pesquisa. Eu não consigo votar mais, mas vou estar deixando fixado aqui o link é, da minha votação, jogadores que eu votei, se tiver curiosidade em assistir, passa lá. E também uma dica aí bem bacana para você aí é, estarem votando, tá, galera? Dito isso, mano, vou mostrar para vocês aqui os jogadores que estão sendo mais votados, tá? Então, são certamente, são jogadores que vão estar voltando nessa box. E para abrir aí logo, né, mano, temos o Mbappé, galera. Então, é um dos mais votados aí no game, certamente Mbappé vai estar chegando nessa box também, e na box da Liga Ian, tá, mano? A não sei que a Konami, é, ela vê as pesquisas lá, e tenha muito voto no Mbappé nas duas boxes, ela acaba tirando de uma box ou de outra, tá? Mas se nada mudar, teremos dois Mbappé na box, tanto da Liga Ian, tanto dos Break all Star, tá? A galera tá votando demais no Mbappé. Se você fizer um comentário aí perguntando é, quais jogadores você votou, a maioria estão dizendo que votou no Mbappé. Temos aí o Cometa Haaland, né? Como eu sei para vocês. O Haaland já veio nesses né, break All-Star, né? Na época tava muito difícil vir um Haaland de destaque, mano. Muito difícil mesmo para vir um Haaland de destaque. Aí a Konami soltou ele pela seleção. Na época, se eu não me engano, ele tava no Borussia Dortmund, tá? Aí a Konami, para conseguir trazer ele para o game, trouxe pela seleção. Para quem não sabe ou para quem não, não conhece a respeito, a Konami ela não tem direitos pelo Borussia Dortmund. Então, clubes é, da Liga, na maioria dos clubes da Liga. Da Alemanha, mano, não tem nenhum jogador é, no game a não ser os clubes que é parceiro e os jogadores que estão pela sua seleção. Então nessa época, o Haaland ele veio pela seleção, como vocês podem estar vendo. Então com certeza Haaland vai estar também nessa box. Malvadão, né? Malvadão tá vindo aí destruindo é, temporada, tá de temporada aí jogando muito bem mesmo. Então a galera está votando muito porque é um jogador que está em ascensão, né? É um jogador que está na mídia, é um jogador que a galera aí. É, quanto mais na mídia, mais a galera pede para o game, tá? Mas são jogadores que já é, têm muitas cartas no game. Fica a teu critério aí se você votou no Malvadão. Temos aí o Pedro também, tá? Tá sendo muito bem votado aí também o Pedro nesses Breakout Stars para estar chegando no game. Enfim, manos. É, vai ser mais do mesmo, galera. Não adianta depois reclamar que o Pedro do Breakout Start é a mesma coisa que o Pedro Base, ou é a mesma coisa que o Pedro POTW. Enfim, tá? São jogadores aí que dificilmente a Konami vai dar aquela mudança absurda na ficha, né? Às vezes a Konami não muda nem o estilo do jogador. O goleiro certamente vai ser Didi Donnarumma, mano. Muito bem votado também aí pela rapaziada. O outro goleiro, a galera não conhece muito bem, né? Que é o goleiro do Valência lá, o Mamavavachilis, que sei lá, nome complicado lá. Ele é georgiano. Então é um goleiro também aí que vai estar cotado para estar chegando, né? Donnarumma ao invés do Mama Machili. Falha Elite! para muitos aí é o delite, né? Também tá sendo bem votado. É um zagueiro legal, mano. É o brinco que é Falhealite, né? Eu até me arrependi de ter dispensado a carta base dele a primeira carta base dele que veio, era bugada pra caramba, tá? Agora com o nome já mexeu em algumas coisas. Espero que venha aí realmente um jogador bem brabo aí é, dessa vez esse zagueiro aí, porque realmente é um zagueiro bom. Eu me arrependi de ter mandado ele embora. Chouameni é outro jogador que vem se destacando muito aí depois que foi para Real Madrid, né? Então, como eu disse para vocês, quanto mais na mídia o jogador está, seleção francesa, enfim, a galera quer aqui no game e quer no seu clube, né? Chouameni aí eu até tenho um Chouameni já, mas eu não votaria no Chouameni, não. Na verdade, eu não votei, né? Vai estar fixado aqui para vocês assistirem lá depois. Phil Foden também é um nome bem, bem votado aí, né? Nessa votação aí pela rapaziada para estar chegando nos Breakout Star, né, mano? Então é um jogador aí. Eu não sei quantos jogadores vão estar na box. Eu não me recordo na. Vou dar uma olhadinha para vocês aqui e na próxima eu já falo com vocês. Reece James, é um jogador também que já veio até nos clubes com aí, igual eu tô falando. Então jogadores que o jogo tá repetitivo. Se você votar, vai continuar sendo repetitivo, tá? Então não reclame. O Ozyman, né? Napoli aí foi então, como eu disse para vocês, está na mídia, né? Foi campeão do Campeonato Italiano. e, Inclusive, mano, essa semana aí vai rolar uma campanha. Talvez pode até estar vindo já o osimem grátis, tá? Vamos estar acompanhando e trazendo mais informações para vocês. Ativa o sino para você não perder nada. Assim como o osimem, temos aí o Cavará, né, mano? Outro nome complicado de se dizer. Cavarachalha. Cavarachalha. Mais ou menos isso aí, tá? Cavará. Tá? Cavaradona para os mais próximos aí. Assim como o Zimé, né? Tá em a sessão aí, o clube do Napoli, campeão. Então a galera tá pedindo muito aí. Tá, está votando muito, né? Nesse jogador. Kai Havertz também é um nome bem pedido aí, né? Às vezes aqui no Brasil a gente não, não, não vota tanto no Kai Havertz. Mas lá para fora, né? A galera vota muito no Kai Havertz. Gosta muito do Kai Havertz. Enfim, né, mano? É, é gosto. E é um jogador que também tá sendo bem votado aí. Para estar chegando no Breakout Star. Rafael Leão, né, mano? Poderia faltar o Rafael Leão aí também, destaque até mesmo aqui no game. A maioria dos players aqui estão falando muito do Rafael Leão, estão gostando muito do Rafael Leão, mano. Então, é um jogador aí que você pode aguardar, está chegando nos Breakout Star. Temos o um Musiala, né? Igual eu tô falando, a grande maioria, mano, está votando em nomes conhecidos, né? Nome que já tem no game, nomes que já tem várias cartas. Eu acho que o Murciela tem até poucas cartas. É um nome até justo aí. E faz jus, né? Para estar voltando para o game aí com uma carta de destaque nos Breakout Star. Cuodé é um jogador que sempre está vindo destaque, mano. Mas, como eu disse para vocês, né? A rapaziada sempre está voltando de novo nas mesmas peças. Bastone outro jogador bem legal aí. Já tem até uma carta dele pegando 99, né? E caso realmente esse overall de 97 é, for... É verídico, né? Chegar com um overall de 97. Provavelmente, quem já tem o overall, o bastoni, carta 99, vai ter uma carta melhor do que a carta Breakout star. Então, é o que eu digo sempre para vocês. Votem jogadores diferentes, mano. Porque você vai ter um bastoni 99, né? Para quem tem, obviamente, né? E vai pegar um bastoni 97, certamente, o 99 vai ter uma ficha melhor. Temos aí o Saka. Sempre está vindo, tá? mas até o saca aí... Eu não sei se, se, eu, se vai estar tá vindo para essa box, não, tá? É um jogador aí, é, eu sempre digo, né? Pelo menos aqui no Brasil não é tão... É, a visibilidade dele não é tão grande. Mas lá para fora é um jogador que tem a visibilidade maior, né? Enfim, né? Então é um jogador aí que a galera está votando muito. Lembrando que a votação é global e não só aqui no Brasil. E para fechar, o Martinelli, né? A galera pediu tanto o Martinelli, uma carta de destaque do Martinelli. Então, certamente... O Martinelli vai estar nessa Breakout Star. Pelo menos aqui no Brasil, né? A galera pediu tanto, né? Um jogador que vem se muito no Arsenal. E a Konami quase nunca trouxe uma carta dele. Trouxe a última agora. Foi a Championships Pro, né? Então, mais uma chance do Martinelli estar voltando para o game. Galera, então é isso aí, manos. É, são 17 jogadores, tá? A última box foram 17 jogadores aí. Breakout Star, tá? Então... É, você pode votar em três, então tem uma chance enorme aí. dessa tropa que eu falei para vocês aqui, mano, todos aparecerem nessa box. Porque são jogadores que estão sendo muito votados, tá? Tem chance, tá? Quer dizer que todos vão estar, mano? Não. Mas tem grande chance desses jogadores aí. É 90% da maioria está nessa box, tá? Porque são votações e estão tendo bastante votos, tá? E no caso do Mbappé e outros jogadores que estiver na França lá, é o que eu citei para vocês. Talvez a Konami, para não trazer duas cartas, né? Ela pesa por um lado, ou traz um Mbappé só de um lado ou de outro. Mas, enfim, é a Konami e também, né? Se é votação, seria justo ter os dois Mbappé. A galera votou. Fazer o quê, né, mano? Depois do reclama, que é mais do mesmo, como eu estou dizendo sempre para vocês, tá? Vou deixar fixado aqui para vocês a minha votação e algumas, algumas, algumas coisas que a gente conversou naquele vídeo lá. Passa lá para vocês assistirem se vão gostar demais do vídeo. Ficou bem bacana. E vote, mano, em jogadores diferentes. Depois eu vou estar aqui mostrando um vídeo para vocês e comparando. Falando, tá vendo? Votaram no mais do mesmo. Não adianta reclamar agora. Tamo junto. Até o próximo vídeo, galera. Muito obrigado a todos vocês. Valeu, valeu. E fui, rapaziada.